Amnesia Rebirth e Riverbond são os dois jogos de graça na Epic Games Store dessa semana. Não vou deixar de falar deles aqui no nosso Drops News. Não esquece, afunda o dedo no like, se inscreve no canal, também ajuda no nosso crowdfunding no padrim.com.br/dropsdejogos. R$3 você ajuda a manter o meu canal e não esquece de comentar aqui embaixo o que você está achando, se você está gostando deste conteúdo. Vamos ver o trailer dos dois jogos e daqui a pouco eu vou falar um pouquinho a respeito deles e desse sistema de promoções na Epic Game Store, um por semana. Vamos ver aqui rapidinho. It won't work without ammo. Some sort of trap. Medical supplies. If I'm lucky, they still have ointment of sulfur. Amnesia Rebirth, esse aqui é um dos games, e o outro é o Riverbond. Vamos ver aqui rapidinho.
Riverbond e Amnesia Rebirth são os dois jogos de graça nessa semana. A Epic Games Store está liberando jogos de graça por semana em 2022. Fizeram isso em 2021 e 2020. Foi muito legal essas promoções para vocês acompanharem. Ela permite que os jogadores baixem os jogos Amnesia e Riverbond na sua loja na faixa. Além de tudo, você precisa estar atento às ofertas para não perder nenhum jogo. Vou falar um pouquinho de cada um deles. O Amnesia Rebirth é uma nova incursão em trevas dos criadores da icônica série Amnesia, uma angustiante jornada pela desolação e pelo desespero. Vocês puderam ver aí no trailer, é desesperador de fato. Explorando os limites da resiliência humana. Enquanto isso, Riverbond é um jogo cooperativo, divertido e frenético de 1 até 4 jogadores, ambientado em um mundo voxel impressionante. Voxels são aqueles quadradinhos em vetor super interessantes. Embarque em uma jornada heróica para completar missões, combater inimigos adoráveis e esmagar tudo em pequenos cubos. Me lembrou muito o Mario Rabbids, parece que, é bem legal, apesar de ser um combate em tempo real. E muito bacana, joguinhos aí para você curtir muito o seu final de semana e ficar por dentro de tudo, gente. É isso, galera. Estamos trazendo aí as notícias para vocês aqui no Drops News. Não esquecendo, se inscreve no canal, desce o dedo no like aqui para ajudar a gente a continuar fazendo conteúdos para vocês. Vida longa e próspera, galera. Boa tarde, na verdade, boa noite para quem está assistindo o vídeo agora. Boa tarde, bom dia para quem está vendo em outros horários, gente. Até mais. Tchau, tchau.